Fala aí, galera monstra, tudo tranquilo? Sinistro aqui com vocês, continuando com a nossa série de Fallout 4. Esse game que tá sensacional. Já estamos aqui com a armadura mais foda do jogo. A não ser que tenha uma mais foda ainda, não sei, né? Vai saber. E vocês viram no último vídeo que nós encontramos essa cidadezinha, a Concord. Ajudamos essa galerinha a se proteger, opa, a se proteger de um ataque aqui de vagabundos e de um Deathclaw, que seria o monstro mais forte do jogo, né? E agora nós vamos, eles precisam ir até Santuário, que seria a cidade, puta, já bugaram os dois lá atrás, olha lá, que seria aí como se diz, a cidade inicial do. Aí, desbugou. Onde eu comecei, né? E aproveitar, então eu vou ir até lá com eles, escoltar eles, né? Ajudar, porque eu não quero que a missão dê merda, que ninguém morra, né? Eu vou jogar como se eu fosse um mocinho, uma pessoa boa. Eu posso ser muito filho da puta, matar todo mundo aqui, pegar as coisas dele e vazar e ir para outro lugar. Mas eu vou jogar como se eu fosse uma pessoa boa, uma pessoa. I'm gonna miss this festering boil on the ass end of the Commonwealth. No offense if you're from here or something. Sturgis, quem que é o Sturgis? Sturgis deve ser esse cara aqui, ó. É. Então, eu vou escoltar eles até o começo ali da. Ih, o reator de fusão da armadura tá acabando. Tem essa também? Ah, tá. Quando acabar, eu vou me mover mais devagar. Eu vou poder usar a armadura e tal, mas vai ficar um pouco mais devagar. Não vou poder dar uns ataques mais forte. Quero ver como que eu faço pra recarregar então esse reator. Será que naquela casinha onde eu peguei esse aqui ele recarrega? Aí seria o esquema, hein? Então é isso, eu vou acompanhar essa galera. Eu vou acompanhar essa galera até a cidade ali. Se tiver alguma coisa durante a jogada, né? Aparecer alguém, alguma coisa, eu volto com o vídeo. Se não, eu vou cortar e já na hora que chegar lá, tudo certinho, eu volto com o vídeo, beleza? Então, fique de boa aí, galera. Que daqui a pouco nós voltamos aí. Beleza, galera. Chegamos aqui então sem problemas no Sanctuary. Os caras estão gostando do lugar e tal. Vamos tá um diálogo aqui. I didn't used to, but how did she know about this place? I think she has some kind of a gift. Best not to ignore it. I mean, look at this place. I really think this could be what we've been looking for. I used to like living here. Before the war. What do you mean? Before what war? Are you saying? Você acha? I'm saying. Well, that you're from before the war. The Great War. Like one of those old ghouls you sometimes run into. Is that true? Não. No, that's crazy. Of course not. Hey, it's okay. I didn't mean to rile you up. We've all got our past to deal with. No shame in that. Anyway, I am glad you're here. And I hope you don't mind, but I've got another favor to ask. I've had word from a settlement asking for help. They're still hoping there are Minutemen out there, somewhere. The only chance to start rebuilding the Minutemen is to show people that they can count on us when they need us. Trouble is, I've got my hands full here. Do you think you could go help? Opa, vamos sim. What kind of help do they need? Sounded like the usual. Raiders. You'll have to get all the details when you talk to them. Beleza. I'd be glad to help. That's fantastic. The Minutemen could use more people like you. By the way, if you want to help out around here at all, talk to Sturgis.
I'm sure he'd be glad for all the help he can get. Nossa, velho, muito louco, velho. Deixa eu falar um pouco sobre a visão que eu tô tendo agora, né, do equipamento que eu tô usando, da armadura, né? Pra quem nunca jogou Fallout, né, então, do lado esquerdo, no meio, entre aspas, tem ali um desenho de um robô, que seria a armadura que eu tô usando. Tem as pernas em vermelho, significa que as pernas do robô estão danificadas, né? Estão vermelhas, né? Com problema. Embaixo tem o meu HP, normal. Do lado tem o HADS, que seria o indicador da radiação do meu corpo. Ele está zero. No meio temos então a nossa bússola. Do lado direito, que está escrito Core e tem 00, ele é um indicador da, como se diz, como se fosse o combustível da armadura, né, daquele reator lá. E do lado direito temos o Apex, que são os Action Points, e tem, tá marcando que eu tenho 100%. Embaixo tem ali a munição 44 no pente, né, entre aspas, da arma, e de reserva ali 290. Então, daquele jeito, beleza? Tá bom, eu vou. Criação de item, armadura potente. O Dogmeat encontrou alguma coisa. O quê? O que você encontrou, garoto? Um corpo? Ah, tem um tubo aqui. Olha, tava escondidinho, garoto, hein? Vamos falar com o nosso amigo Codsworth. Welcome back, sir. I do hope you were able to find some assistance in Concord. Say that. I made a few new friends. Can't have enough of those these days. I realize that I'm no Mr. Gutsy, but if needed, I'd be honored to accompany you throughout the Commonwealth. Just say the word. It is. Would you like to? As you wish, sir. Não, fica aí. No, not now. All right, then. Fica aí. Eu quero deixar minha armadura lá. Ela é uma boa, mas eu não quero deixar ela em um canto. Em um canto qualquer. Quero deixar ele num lugar que eu possa acessar ele fácil. Então, ou seja, eu vou deixar ele aqui, ó. Vamos trocar ideia com esse cara, que esse cara quer trocar. Eu preciso estar sozinho agora. I just want to trade a few things. Ah, o cara troca umas paradas aqui, ó. Vamos pegar aí as coisas dele aí. Vamos. Aliança? Não, aliança eu vou deixar. Vamos vender. Ele tem dinheiro pra mim, falar nisso. Olha, eu tava quase com. Eu tava quase com, como se diz, com limite do meu peso, né? Bloco de madeira, não vale nada. Bola 2. Bola 2. Bolsa de sangue fica. Bombas de açúcar. Braço direito de couro. Cabeça de GDB Buttercup. Vamos deixar com ele também. Eu não sei se ele tem. Caixa de charutos. É 40 pila caixa de charutos, tá vendo? De cigarro.
já vale mais. Um canivete, capuz, capuz com mangueira, todas essas coisas eu vou vender. Menos a carne enlatada, carne barata, carrinho de brinquedo vale 5. São coisas que não tem muita utilidade pra mim. Cenoura, cenoura fica. Ceroulas, vamos vender aqui as ceroulas. Chapéu de... vamos ver o... esse aqui pesa mais. Vamos vender o chapéu coco, vai. Charutão, eu vou ficar com charuto. Chave inglesa vamos vender, chave de roda vamos vender. Cherry Nuka, vamos vender, vamos vender, vai. Chicletinho, chocalho vamos vender. Cigarro, cola mágica fica, colher de sopa de prata vai. Comida, couro de rato provavelmente vai dar pra fazer armadura. Couros de invasor provavelmente vai dar pra fazer alguma coisa. Célula de fusão fica. Dentes do ratoupeira vai. Dinheiro pré-guerra, vamos vender tudo. Robico fica. Faca de mesa vai. Faca de mesa de prata vai. Fita fica. Flor, eu não sei pra que serve, mas vai. Fonte, o que, que é fonte? O que é fonte? O que é isso aqui? Sei lá. Fusível fica. Garrafa de cerveja vai. Garrafa de leite vazia vai. Essa cervejinha eu vou deixar. Grampo de cabelo fica. Granada fica. Outra cerveja fica. Isca de raça toupeira vai. Isqueiro fica. Isqueiro folhado a ouro. Fica. Jet é a droga. O tempo fica mais devagar por 10 segundos. Jogo de tabuleiro. Eu posso desmontar. Essas coisas eu posso tudo desmontar. Ó. E ela fala o que eu ganho se eu desmontar. Em 2 alumínio. Lata e café. Lápis, madeira e chumbo. Macacão do refúgio. Vendi. Maço de cigarros. Vamos vender. Maço de cigarro preservado. Melão. Melão tem 3 de radiação. Menta. A minigun. Máscara de gás com óculos de proteção. Vende. Vende. Mão do destroçador. Depois eu vou desmontar ela. Módulo de sensor. Fica. Nuka Cola. Vamos vender também. Nuka Cola Quantum. Vamos ficar. Ovos recheados. Yum yum. Vamos ficar. Pasta de dente. Eu vou desmontar. Peitoral do invasor. Vamos vender. Vender. Vender, perna direita de couro vende. Perna direita, perna esquerda. Perna traseira fica. Pincel. Pincel? Pingente de prata. Plaqueta. Porco com feijão. Prato quente. Essas coisas aqui devem fazer alguma coisa, tá? Punhos. Punhos? Ah, só com inglês. Vamos vender. Registro, relógio de ouro. Roupa de errante, é o que eu estou usando. Roupa de viagem. Vamos ver, 5 que eu estou usando, dá 5 e 7. Então o meu é melhor. Vamos vender essas roupas aqui. Steam Pack fica. Esse daqui é tudo do robô, né? É. T45. Telefone vende, tesoura vende, travesseiro de palha, eu acho que eu vou ficar, porque vai que eu tiro um soninho em algum lugar. Baioneta,
Armas. Cacetete, eu vou. Vou ficar, vai. Vai que acaba minha munição, já viu, né? Tubo. Água purificada, óculos da moda, beleza. Já deu um. Vamos sair da nossa armadura. Como eu disse, eu vou deixar ele aqui. Eu vou pegar o reator. Ah, dá pra passar pra lá. Ah, eu tenho que reparar. Vamos pegar aqui então essa bagaça. É, não dá, eu tenho que. Tem que, como fala, é arrumar as coisas dele, da armadura, pra poder. Cadê bancada de armas, oficina, cadê o bagulho de armadura mesmo? É aqui. Não tem armadura pra modificar, como assim, irmão? Tem um. Deixa eu ver se eu entrar nele. Eu posso arrumar minha armadura um pouquinho lá, né? Não dá. Ué? Então vamos ficar aqui assim, ó. Segura o botão E, ele sai da armadura. Vamos ver. Então eu vou pegar aqui o reator de fusão. Provavelmente eu vou precisar. Melhorar, né? Ó. Falar nisso. Eu tô com a minigun aqui. Ela é pesada. Então o que a gente vai fazer? Essa caixa de ferramentas. Cadê? Que eu não for precisar, aqui, minigun, eu vou guardar. Esse aqui também eu vou guardar. Beleza, agora já deu uma melhorada no meu. O meu peso, ó. Que eu ia fazer mesmo? Tinha uma parada. Sanctuary Hills, que é? Opa, tem um ponto pra mim passar. Vamos pegar em força. Aí. Sanctuary Hills. Onde eu tô? Beleza. Calma aí. Que eu ia fazer? Nossa, eu tava com uma ideia de fazer alguma coisa, só que eu não lembro o que agora. Cadê célula de fusão, né? Ah, lembrei, cadê a. Aqui. Eu leio. E aí? Ih, não dá pra ler, não dá nada. Então tá, pensei que dava pra ler. Beleza. Ó, que bonito, ó. Tô parecendo um policial dos Correios. Eu vou testar, ver se dá pra mim recarregar aquela parada, a célula de fusão. Deixa eu ver onde que ela tá em falar nisso. O difícil vai ser achar agora. Sucata. Mano, destroçador. Módulo de sensor. Mods, munição, não. Então deve estar. Investes, não. Armas, não tá. Ajuda?
Ah, aqui é tipo comida. Bom, sei lá. Então eu vou voltar pra aquela cidade e vou ver se dá pra carregar a célula de fusão, porque ela tava em 50%. Puta, que susto, velho. Eu vi esse cara vindo aqui. Ah, eu tenho que falar com o Sturgis. Beleza, vamos guardar minha arma. Se eu não me engano, não tenho certeza, mas eu sei que no 3 tinha uma parada assim. Você andava com a arma em mãos, falar com as pessoas, elas ficavam meio nervosas. Então você tinha que conversar com elas com a arma guardada. What kind of help do you need? Well, for starters, we could use some real beds. We've been sleeping on the ground for too long. Beleza, por que você não faz? Why do you need my help to build beds? Look, we got a lot on our plate, and we've been on the run for weeks. We need food, water, shelter, you name it. Well, you asked how you could help. I told you. Did you mean it or not? Beleza. Okay. Good deal. Just make sure we can sleep with a roof over our heads. Some of these old houses still look solid enough to do the trick. There's a workbench over there you can use. Give me a holler if you need anything. Beleza, então o cara me deu construcamos abrigadas para os colonos de Sanctuary. Então vamos ter que fazer aqui umas paradinha. Cadê estruturas, mobília? É, camas, cadeiras, container, prateleira. E o que, que é o último baú? Miscelânea. Então vai, cama. Quando essas questões básicas forem atendidas, você também poderá aumentar a felicidade geral, aumentando a avaliação de defesa do assentamento. Isso também diminuirá. Não deu pra ler. Tá, temos camas e mais camas, colchões. Vou fazer uma cama decente, pelo menos, né? Um colchãozinho melhor. Só que eu não consigo ver essa... Ah, agora dá pra ver melhor. Sai daí, fi. What the fuck? What the fuck, velho? Onde que você tá dormindo? Olha isso! Mãe do céu. What? Vamos colocar uma caminha. Vamos colocar essa caminha aqui, né? Vamos colocar uma caminha decente. Vamos ver aqui a cozinha, aqui a sala. Vamos deixar uma caminha aqui, ó, o banheiro. Vamos fazer uma caminha aqui, ó. Isso, bem na hora que eu ia colocar. Obrigado, viu? Aê. Vamos pra outra casa. Vamos pra essa aqui. Fazer uma. Vamos ver aqui a sala. Aqui é o banheiro. Acho que aqui tá bom, né? Vou botar uma caminha aqui, ó. Se der também, né? Dá pra tirar essa bagaça aqui, ó. Ah, dá sim. Então vamos desmontar essa daqui. Olha que maravilha, hein? Fazer uma caminha. Aqui dá pra colocar umas... Puta, não dá pra ver. Aqui dá pra colocar umas... Umas três camas, hein? Opa. Vamos ver. Aqui. Aê. Acabou. Acabou minha grana. Aliás, acabou o tecido. Preciso de mais dois tecidos. Dá pra fazer um saco de dormir. Não, mas eu não quero um saco de dormir, né? Vamos fazer um bagulho decente pra galera. Tá. Eu preciso desmontar algumas coisas. Alguns panos.
Ó, tem um berço aqui. Abóbora de plástico. Dá pra desmontar a abóbora? Dá? Então vamos desmontar a abóbora. Fica um bercinho ali. De boa. Sofá. Dá pra guardar. Armazenar sofá na oficina? Sim. Tá em boas condições? Por que não? Ó. Sim. Agora onde a gente guardou? Criação de itens, lojas. Que é isso aqui? Bancada de armadura. Ah, eu posso criar os bagulho também. Tá, mobília. Não, eu sempre aperto o botão errado. Tem um sofazinho que eu coloquei. Cadê? Será que aparece? Eu quero saber onde. Nossa, tem um monte de mobília. Cadê? Loja, olha, dá pra fazer loja. Defesa, energia, decorações, mobília, estruturas. Eu quero saber aonde que eu guardei a bagaça. Agora que vai ficar complicado o negócio. Aqui é sucata. Até a chave. Vamos ver, sofá. Aqui. Oficina, eu acho. Não. Beleza. Eu preciso achar. Preciso achar o lugar que eu guardei. Eu peguei um. Vamos ver se eu consigo. Ó, se eu apertar o tab, eu guardo. Sim, tá. Mas e aí, pra onde que foi? Ah, ele marca ali um ali, ó, embaixo. Então, pera aí. Vamos ver se a gente acha aqui, por exemplo, todos os itens que eu tô circulando ali, ó. Ele não aparece o número 1. Aí a pessoa número 1, eu acho que é só colocar, né? Não sei se vai gastar... Não sei se vai gastar item, né? Ó. Aqui, ó. Sofazinho, vamos dar uma ajeitada. Nossa, tem que limpar tudo, lugar, tal. Fazer aquela. Ah, legal. Então vamos fazer o seguinte, vamos ter que limpar tudo. Que é isso aqui? Porta de cabine de do banheiro, desmontar também. Eu quero testar. Beleza. Vamos guardar. Eu posso guardar ou posso desmontar. Vamos guardar, aproveitar, né? Então vamos pegar aqui o sofazinho. Vamos ver se é essa fita mesmo. Vamos ver. Espero que não gaste. Aí. Beleza. Pelo visto não consumiu nada. Então, esse é o esquema. Vamos desmontar isso aqui também. A geladeira não. Na geladeira nós vamos deixar. Bancada. Interessante. Vamos desmontar isso aqui.
Vai um bom tempo até você limpar tudo e tal. É complicado. Se eu desmontar, ela vai gerar o quê? Não sei se vai gerar. Então você pode dar um... uma limpada na área. Você pode mexer do seu jeito. Esse aqui tem que desmontar, não pode guardar. Nossa, isso aqui então vai tempo. O que é isso aqui? Tapete. Eu posso desmontar. Vou desmontar esse tapete. Três tecidos. E aí a gente pode fazer outra cama. Velho, sensacional, velho. Sensacional. Sensacional. É um jogo que... sinceramente, eu acho que tava faltando. Vamos fazer duas camas só aqui. É um estilo do jogo que eu acho que tava faltando no Fallout, cara. Muito bom. Tudo guardar. Depois tem que dar uma arrumada. Na pia vamos deixar, pô. O banheirinho tá bonito. O berço, o cofre dá pra desmontar o cofre, cara. Que da hora. Sofá, essa mobília aqui. Essa cômoda não dá pra guardar. Ah, vamos deixar ela por aqui. Cara, sensacional. Sensacional. Os caras acertaram na mosca, velho. É o tipo de jogo que eu gosto. Então, peguei um tecidinho ali. Dá pra desmontar o gabinete. Até o armário, velho. Que foda. As luzes. Que foda, muito bom. Moldura fotográfica. O que é isso aqui na parede? Nada. TV. Vamos desmontar isso aqui. Podia dar uma limpada aqui, né? Madeira e plástico. Madeira e plástico. E aço. Muito bom. Pra quem gosta de fazer, perder horas e horas fazendo essas bagaças, é o esquema. Vou desmontar até isso aqui, ó. Dá pra desmontar o carrinho aqui, ó. 10 de aço. Vamos dar uma limpada geral. Muito foda. Eu preciso então fazer mais cama. Preciso fazer mais camas. Só que eu preciso de tecido. Vamos ver se a gente acha mais tecido por aqui. Tem um foguete ali, ó. Dá pra destruir a casa inteira? O que eu vou ganhar? 15 aço, madeira, concreto, borracha. Nossa, dá pra você fazer o bagulho do zero, irmão. Olha isso. Casa que tá tudo fodida. Você pode desfazer. Deixa eu ver, dá pra fazer isso aqui também? Não. Só casa que tá detonada mesmo. Você pode eliminar e começar ela do zero. Fazer uma... nossa, velho. Que louco. Desmontar. Que louco, velho. Os caras... tem meus parabéns agora, hein. Olha isso. Olha, tem até um bagulho de... nossa, dá pra fazer uma cercadinha. Dá pra fazer uma cercadinha nova. O que é isso aqui? Moldura. Eu preciso de tecido pra fazer mais. Essa árvore aqui não dá pra derrubar. Ela deve fazer parte do jogo. Dá pra detonar o nosso amiguinho. Opa. Mano, que bagulho louco. Que bagulho louco. Vamos desmontar o tapete aí. Fazer uma caminha aqui.
Cadê? Aqui é o quê? Uma sala de... Aqui é o banheiro. Não, não dá pra dormir no banheiro. Quer dizer, até dá, né? Mas não é muito o nosso objetivo. Aqui tem uma salinha. O que é isso aqui? Uma grelha. Vamos desmontar a grelha também. Guardar isso aqui na oficina. O que, que é isso aqui? É uma caixa de madeira. Vamos desmontar. Isso aqui, gaveta de arquivo. Vamos desmontar também. Vamos desmontar essa latrinha de lixo. Cortador de grama desmonta. A caixa de madeira desmonta. O arquivo. Olha, tem um bagulho de munição aqui. E se eu desmontar o bagulho que tá embaixo disso aqui, o que será que acontece? É, conteúdos transferidos para a bancada. Ah tá, o negócio cai. O outro cai. O outro que era da munição que tava do lado. Ou foi pra minha... Ou foi pra minha... Pro meu inventário, né? Ou ele foi destruído. Ó, tem uma casa, uma cama aqui. Dá pra desmontar e colocar uma caminha aqui, ó. Não é uma cama que se diga, meu Deus, que cama king size. Vamos ver. Puta, fora que não dá pra, não dá pra você ver direito onde que você tá colocando o bagulho, né? Mas ficou verde. Dá pra construir. Beleza, 80%, hein. Vai fazer mais uma caminha. Eu acho que ia ser o esquema. Se bem que dá pra fazer um bagulho melhor, né? Dá pra... Se bem que eu não quero ficar arrumando também, brincando de casinha. Esse bagulho não dá pra tirar, não? Ó, tem um chuveirinho pra galera já. Privada, ixi, isso aqui já caiu, hein? Isso aqui caiu. Privada a gente deixa. Dá pra desmontar a caixa de ferramenta? Não quero. Eu preciso de mais tecido. Que é isso aqui? Ó, dá pra desmontar a bandejinha. Beleza, eu tava enchendo o saco mesmo. Fogão, deixa, extintor. Eita, o extintor dá pra... Dá pra colocar aqui? Não. Ó, dá pra colocar no... No suporte dele. Olha só que bonito, rapá. Tá, eu preciso de tecido. Desmontar a bandeira. Tem que tomar cuidado pra não apertar o botão errado. Que isso aqui? Caixa de correspondência. Porra, pena que tá no chão, né? É uma casa sem endereço essa aqui. Opa, dá pra desmontar o tronco. Olha só, irmão. É bem bagulho de sobrevivência mesmo. O que, que é aqui? Se eu sair daqui... Ah, eu tenho então um limite, né? Não pode construir em qualquer lugar, assim. Interessante. O que, que é isso aqui? Porta-casaco. Não dá pra... Não dá pra... Como se diz? Mudar ele de lugar, né? O que é isso aqui? Cesto de compra, um rádio velho. As baratas. Um sofá. Tem tapete aqui não? Porque aí tapete a gente destrói ele e vira um... E vira uma paradinha, cortina, dá pra rasgar? Não, não dá. Olha, a privada dá pra... Pra dar um talento nela. Vamos ver, ó, mais uma cama pra detonar. Opa, tapetinho. Aê. Que é isso aqui? Carro de brinquedo. Vamos guardar essa bagaça. As crianças, né? Desmontar essa abóbora aqui.
Vamos ver, não dá pra construir ainda. Eu preciso de 3 tecidos. Aqui, destruir mais essa cama. Porra, não dá pra tirar isso. Oh, o robozinho. Porra, meu cofre. Eu abri esse cofre, que eu vou deixar esse cofre aqui. O que é isso aqui? É um carro. Vamos desmontar o carro. Preciso de 3 tecidos ainda. Eu posso destruir essa... esse sofá aqui, vamos ver. É, mas vai dar 2, não vai adiantar. Vamos guardar pelo menos. Opa, um negócio de comida de cachorro. Opa, tem um bagulho no chão aqui. Olha um tapetinho. Vamos desmontar. Só um. Tá bom, beleza. Por enquanto, eu preciso tirar esse tronco de madeira, tirar essa bagaça daqui. Tá faltando uma caixa de correio aqui. Que é isso aqui? Casa em ruínas. Ah, essa casa inteira a gente manda pro saco. Não dá pra entrar mesmo, né? Se não, né? Vai que... aí, limpamos a bagaça. Velho, que louco. Mais um tecidinho. Mais um tecido e a gente consegue fazer... tem que ficar de olho no meu... no peso que eu tô... tô usando, hein. Você dá um talento da hora no jogo, cara. Isso que... esse bagulho me impressionou. Vou ser bem sincero. Esse esquema tá de parabéns. Vamos ver se eu acho um tapetinho, alguma coisa. Só pra construir mais uma... só pra construir mais uma... cadeira. Opa. Dá tecido, não deu. É, sabia que... cinzeiro... tapete, tapete, tapete. Um tapetinho só pra dar um... um pano, qualquer coisa. Olha... eu ia falar, já tem um cara dormindo na... na cama, mãe, mas tá bugada. Opa, uma mala. Mala dá tecido, deu tecido. Beleza, mais uma cama pra gente colocar em algum lugar. Acho que aí já fecha no esquema. Vou colocar nessa casa aqui que eu vou na ordem assim. Óbvio que depois que eu terminar de gravar, eu vou voltar e vou... eu não sei que lado que é, o lado da cabeça e tal. Então é óbvio que eu vou, depois que eu gravar, eu vou dar uma limpada no local. Eu gosto de fazer essas coisas, então. Aê. Já era, fala com o Sturges. Coloquei cama pra galera já. Vou tirar esses bichos daqui, né? O cachorrinho, cachorrinho. Cadê o Sturges? Vamos falar com ele. Sturges. I like it. Having a place to sleep will improve everyone's spirits. What we need now is a reliable source of clean water. Fish. What do you mean? Like a well. They won't have to keep drinking the river water. That stuff's not good for you. Beleza, então ele vai dando as missões dos negócios que eu tenho que fazer. Pra dar uma melhorada. Bom, galera, então é isso. Eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Ele já deu um bom tempo aí no... de gravação, né? Espero que tenham gostado aí de mais essa gameplay de Fallout 4. Vimos aí como cria, né, as coisas. Demos uma limpada na área. Essa aqui vai ser praticamente a base primária do jogo.
acredito que você vai poder fazer a mesma coisa em outros locais. Vamos só dar uma... Cadê? Aí, vamos dar uma afastada pra cá, né? Porque a mulher tava dormindo aqui e tava bugado. Aí, ó. Aê, maravilha. Então, provavelmente nós vamos poder fazer várias outras coisas no game, né? Criar mais coisas, né? Outros locais. Nossa, o cachorro tava flutuando. Criar outros locais de cidades, né? Esse tipo de coisa. Beleza? Então é isso. Eu vou ficando por aqui. A gente se vê no próximo vídeo. Sinistro se despedindo. Um grande abraço pra vocês. Valeus. Fui.